Essa é a melhor hora pra você, é sacanagem. Sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce. Essa é a melhor hora pra fazer a sacanagem. Sobe e desce, sobe e desce. Essa é a melhor hora pra fazer a sacanagem. Sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce. Puta que pariu, o galo botou um ovo. Puta que pariu, mas o galo não bota ovo. Valeu! Aê. Boa, você representou, parceiro, diretamente da Cracolândia.